tomar no meio do olho do... Ficando o objetivo. Seu barriga. E pulou, cara. Deixa eu tomar. Tem que fazer a última. Agora dei a bomba, a própria meia atrapalhou o time. Tá tão forte. Calma, calma, calma. Tem outro. Tem um ult de novo, espera aí na porta. Eu tô aqui, galera. Minha habilidade suprema é pra quase pronto. Nossa, sei. É só ruxar que eu vou pegar aqui os veneados. Acho que você não vai pegar não, meu filho. Ah, deixa eu ver os caras que estavam aqui. Ela tentou bugar e não conseguiu, tu viu? Garoto, tenta ficar um pouco no meio. Não deu não, hein, galera? Vamos lá, vamos pra lá. Obrigado. Tadinha da Diva, deu errado.